Eu trabalho com organização pós-luto também. Eu atendo famílias, né, que passaram por perdas e reorganizar os seus espaços também é muito difícil, né? Porque ali houve uma abertura, né, um espaço que antes não havia. É o desapego que você falou, né? Uhum, Assim, também. o desapego doloroso, mas necessário, porque é um caminho sem retorno. E você tem que se readaptar a toda uma vida que de uma rotina que agora não existe mais. Só que o luto, ele não diz respeito somente à morte. O luto é toda ruptura que causa uma grande dor emocional. O divórcio é um luto, você perder um emprego é um luto, seu filho mudar de país é um luto. Existem vários tipos de luto. Então, quando eles me procuraram, essas famílias me procuram, é porque elas querem reajustar esses espaços devido a essa falta. Né? Uma mulher que me procurou há um tempo atrás, que estava. Havia acabado de ser demitida. Ela me chamou, falou: "Olha, eu tô com muita vergonha, tal". Eu falei: "Olha, meu papel não é julgamento, meu papel é estender a mão. Eu quero te ajudar a sair de onde você tá agora". Só colocando aí, a aposentadoria é um luto. É um luto tremendo. Tremenda, toda perda que causa grande dor emocional. Falecimento de um cachorrinho, por exemplo, é um luto, gente. É um luto, tudo que te causa uma toda perda que causa uma grande dor emocional. Então, a sua organização não é uma organização de espaço, é uma organização de vida. Devida, devida. Eu até entrei nesse assunto porque essa mulher que me procurou, ela estava há 7 meses que ela havia sido demitida e a casa dela parecia literalmente um depósito. Sabe aquela casa que você acabou de mudar, mas não abriu as caixas? Parecia isso. A casa dela estava de uma forma assim muito triste, sabe? Ela falou: Sei. "Bárbara, quando tiraram o meu crachá, tiraram a minha alma. Meu Eu não me Deus. reconhecia mais como a fulana. Eu era a Tadinha. gerente fulana". Então, essa perda gerou uma desordem no ambiente dela. E dia a dia, com muita paciência, muito carinho, né? Eu e minha assistente, nós fomos fazendo essa reorganização. Ela ficou emocionada por vários momentos, né? Querendo ou não, você entra na intimidade, né, da pessoa. Mas foi um processo de transformação muito lindo. Acho que não deu nem 2 meses, ela já tinha conseguido se realocar profissionalmente, Que porque aquela legal. parte foi reorganizada da vida dela. Então, a organização, ela traz uma clareza para nós que a bagunça não nos deixa enxergar.